Olha que legal, nosso boa tarde, né? Nosso repetidor indoor. Estou aqui no laboratório, aqui trabalhando de chinelo aqui, né? Como a gente pode ver aqui. Mas faz de conta que não viu. Aqui é um repetidor de GPS, né? Ó, o nível que está baixo aqui, mesmo assim a gente está em indoor aqui, ó. Pra gente verificar aqui, ó. Não. Ainda pega sinal de GPS aqui, mas para o ambiente que não tem nada mesmo, subsolo, etc., o nível aqui vai ser zero. Então a gente está ligado com o repetidor, a anteninha está bem aqui do lado. Para irradiar aqui para a gente fazer um teste aqui. Desculpa a bagunça aqui do laboratório aqui. E agora eu vou ligar o repetidor, tá? A gente vê como é que fica. Ó. Dá uma focada aqui. Tá vendo? Mesmo com os níveis baixos aqui, o nível mais alto está dando 24 dB aqui. Sem satélite traqueado. Eu vou ligar o repetidor agora. Após ligar o repetidor, né? Como a gente pode observar aqui, ó. O nível aumentou. Vou dar uma olhadinha aqui. Fui pra só um aqui. Fui para 47 dB. Se eu aproximar ele próximo da antena aqui, o nível vai aumentar mais ainda. Quando 48, 45. Mas a antena já projetando de cima já é o suficiente já. Deixa eu ligar ele aqui, né? Vou movimentar a antena de GPS. Mantenha a radiação lateral, ó. Depende da posição da antena, né? E é isso aí, ó. 8 satélites traqueados, menos 50, ó. A antena tá aqui na minha mão, aqui, ó. Tá? Já é o suficiente para você operar aí seu certificado digital, teste de receptor de GPS, etc. Tá bom? Nós podemos dividir essa antena aqui mais, né? E projetar para outros locais também. E é isso aí, gente. Espero que tenha gostado aí do nosso repetidor. Bom, feito para um cliente nosso aqui. Um abraço aí e até a próxima aí. Mantendo ficar quieto aqui. E é isso aí. Valeu aí, gente. Um abraço. Gostou? Curta nosso canal aqui, hein?